armado em equipe. Lançando fumaça! Preparar a arma. Armando fogo. Armando é nosso. Manter pressão. Estamos perdendo terreno. Se concentrem. Armando explosivos. Meu Deus do céu, camper. Nossa, matei bonito agora. Mano, o cara tá camperando, velho. Camper safado, mano. Mentira, como o hippie. Que mentira. Merda.
promovam. Titi tá na liderança. Recarregando. Mas eu boto, hein? Armando explosivo. Meu Deus, eu errei. E eu peguei a navalha, você viu? Não, você que tava com ela por último. Não, eu tinha colocado ela em cima. Oi? Ele perdeu a alfa. Gostou, né? Aqui tem pau! Aqui tem cacê! Eu sabia também. Tá acabando o sangue. Escuta a pancada, escuta. Plau! Aqui, nossa, essa hora eu joguei muito agora. E os caras ouvindo. Os caras ouvindo falando que eu é amigo. Tô falando que era parceiro. Ó, você pegar aqui, ó. Ih, morri. Bem lutado. Bem lutado.